Olá, meus amores, muito bom dia, tudo bem com vocês? Hoje, sexta-feira, vamos iniciar o capítulo 8 de Geografia, os recursos da natureza e as matérias-primas. Recursos naturais renováveis e não renováveis. Nós vamos aprender a diferença entre eles. Vamos começar com os recursos renováveis. Eles podem ser naturalmente repostos após serem extraídos pelas pessoas, ou seja, eles não esgotam. Exemplos: o sol, o vento, o solo e a água. Já os recursos não renováveis não podem ser repostos pela ação humana ou pela natureza em um prazo curto, pois demoram milhares de anos para se formar. São, portanto, esgotáveis. Podemos citar como exemplos os minérios, ouro, ferro, cobre, entre outros, as pedras preciosas e alguns recursos energéticos como o petróleo, carvão mineral, gás natural. Assim, quanto mais são extraídos, mais suas reservas diminuem, podendo acabar. O nosso livro trouxe os dois exemplos: a água, que é um recurso renovável, e o petróleo, é um exemplo de recurso não renovável. Apesar da água ser renovável, nós devemos ser sempre conscientes com o seu uso. Como são obtidos recursos naturais? Como vimos, os recursos naturais vêm da natureza. Eles são extraídos e utilizados como matérias-primas para fabricar produtos. Alguns recursos são retirados diretamente da natureza e a partir do extrativismo. O extrativismo engloba uma série de atividades que envolvem a coleta de recursos naturais, sejam eles de origem mineral, vegetal ou animal. A agricultura e a pecuária também são atividades relacionadas aos recursos naturais. Matéria-prima: a principal substância que é utilizada na fabricação de alguma coisa, o que é essencial para o desenvolvimento ou a produção de algo. A parafina é a matéria-prima da vela. A banana é a matéria-prima da bananada. O leite é a matéria-prima do queijo. São alguns exemplos. A agricultura envolve o cultivo e o plantio de vegetais. Já a pecuária envolve as atividades de criação de animais. Muitas vezes, depois de se obter a matéria-prima, a partir do extrativismo da agricultura e da pecuária, ela é direcionada para a indústria para ser transformada em diferentes produtos. Os recursos naturais e o extrativismo mineral. O planeta Terra é formado por rochas. Essas rochas são compostas por minerais. Muitos desses minerais têm um uso econômico e são extraídos para fabricar diversos produtos, como eletrodomésticos, automóveis, celulares, computadores e joias, entre outros. Ali tem uma foto de como é extraído o ferro. Os recursos naturais e o extrativismo vegetal. O extrativismo vegetal ocorre quando a origem da matéria-prima é vegetal. Podem ser para o aproveitamento de flores, frutos, folhas, fibras, raízes, algas. O principal produto vegetal extraído no Brasil é a madeira, mas também merecem destaque o açaí, o guaraná, o palmito, as castanhas, entre outros. Podem servir de matéria-prima para alimentos, tecidos, cosméticos, bebidas e medicamentos. Na foto tem a extração do guaraná. Meus amores, hoje ficamos por aqui. Um abraço bem apertado e um ótimo fim de semana. Um beijo!